sylvester stallone é investigado por agressão sexual promotores americanos iniciaram uma investigação para determinar se o ator silvester stallone pode ser acusado por um ataque sexual revelado no ano passado informou nesta quarta-feira 14. Um porta-voz do gabinete do procurador do Distrito de Los Angeles. O caso envolve uma mulher que denunciou o ator, de 71 anos, em novembro passado, por um ataque que teria ocorrido em 1990. O porta-voz não deu detalhes sobre o suposto ataque ou se a prescrição de 10 anos adotada na Califórnia se aplica ao caso. Continua depois da publicidade. O advogado do ator, Martin Singer, admitiu em dezembro passado que Stallone manteve uma relação com a denunciante quando gravava um filme em Israel, em 1987, mas negou categoricamente qualquer agressão. A investigação contra Stallone é mais um capítulo da onda de escândalos de abuso sexual em Hollywood, deflagrada com as denúncias contra o produtor Harvey Weinstein. As revelações dos crimes de agressão e assédio sexual de Weinstein, acusado por uma centena de mulheres, gerou uma consciência global sobre a violência com o movimento #MeToo e levou à queda de vários homens poderosos, como o chefe Mario Batali, o ator Kevin Spacey e o produtor Brett Ratner.